Quantas pessoas estavam no ônibus? Era o carro estava com lotação completa, né? Era 44 funcionários da empresa. Esses 44, quantos ficaram feridos? Dos 44, em razão, até em virtude do uso do cinto de segurança, aqueles que não portavam o cinto de segurança sofreram algumas sequelas mais graves. Hoje nós temos com 6 funcionários internados, aguardando uma liberação médica, alguns, a maioria com cirurgias marcadas. No entanto, há uma possibilidade de ser transferido para Goiânia alguém, mas estamos aguardando, no decorrer dessa semana, alguma orientação médica aqui do pronto-socorro de Barra do Gás. Os outros foram apenas ferimentos leves? Foram apenas leves, já estão em casa, né? Por enquanto estão afastados do trabalho, mas estamos acompanhando no dia a dia, sabe, Hindenberg? E o que precisar da empresa, nós estamos sempre auxiliando. Ainda existe a preocupação por conta das empresas Chavante e Barra Tour quanto a esta licitação que vai ocorrer a partir de amanhã, às 9 horas da manhã, onde o governo do estado colocou em concorrência as linhas intermunicipais. A concorrência vai acontecer e uma empresa vai ganhar, podendo tanto a aviação Chavante quanto também a Barra Tour ficar fora dessas linhas. Na verdade, saíram daqui 3 ônibus, né? 2 Chavante com lotação completa, 88 clientes, e um da empresa Barra Tour. Então era uma manifestação contra esse processo licitatório, né? Que vem aí a correr o risco das empresas pioneiras pararem de fazer a linha estaduais no Mato Grosso. Por acaso a Chavante sair ou não conseguir ganhar essa licitação, quantas pessoas aproximadamente poderão ficar desempregadas? Fala em cerca de todo o estado, segundo o Juarez, que é o presidente do sindicato, de quase 4 mil pessoas, realmente, que podem ser prejudicadas no sustento da família, né, no seu emprego. O Juarez também ficou ferido nesse acidente? O Juarez deve passar por uma cirurgia hoje, né, no braço direito, mas risco de vida nenhum tem, graças a Deus, entendeu? O Juarez deve ser liberado hoje ou no máximo amanhã cedo. Então hoje nós estamos com 4 funcionários no pronto-socorro e um ali no Med Barra.